Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. E boa tarde também a quem está em casa a seguir-nos nesta tarde de domingo, do primeiro domingo da Quaresma. E enviamos uma saudação de modo especial para os doentes, para que não caiamos no desânimo e, sobretudo, no grande flagelo da solidão. Celebramos esta Eucaristia da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E hoje vamos lembrar Maria Amélia Azeredo Lobo e o seu marido. Portanto, saudamos a sua família, o seu filho, os seus netos e toda a sua família. Nesta tarde, nós, na nossa tradição, costumamos dizer que celebramos missa de sétimo dia. E a missa de sétimo dia é um símbolo, é a mentalidade hebraica. Os números, o sete, o número sete, refere-se às coisas de Deus. E quando nós dizemos que celebramos missa de sétimo dia, estamos a confiar a nossa irmã à grandeza de Deus. Portanto, não tem a ver com a nossa cultura ocidental, mas a ver com a cultura da terra onde Jesus nasceu. E é esse o propósito que rezamos por esta nossa irmã. E para melhor celebrar esta Eucaristia, tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Oremos. Concedei-nos, Deus Omnipotente, que pela observância quaresmal alcancemos maior compreensão do mistério de Jesus Cristo e a nossa vida seja um digno testemunho por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Gênesis. Deus disse a Noé e a seus filhos: estabelecerei a minha aliança convosco, com a vossa descendência e com todos os seres vivos que vos acompanham. As aves, os animais domésticos, os animais selvagens que estão convosco, todos quantos saíram da arca e agora vivem na terra. Estabelecerei convosco a minha aliança. De hoje em diante, nenhuma criatura será exterminada pelas águas do dilúvio e nunca mais um dilúvio devastará a terra. Deus disse ainda: este é o sinal da aliança que estabeleço convosco e com todos os animais que vivem entre vós, por todas as gerações futuras. Farei aparecer o meu arco sobre as nuvens, que será um sinal da aliança entre mim e a terra. Sempre que eu cobrir a terra de nuvens e aparecer nas nuvens o arco, recordarei a minha aliança convosco e com todos os seres vivos, e nunca mais as águas formarão um dilúvio para destruir todas as criaturas. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, o Espírito Santo impeliu Jesus para o deserto. Jesus esteve no deserto 40 dias e era tentado por Satanás. Vivia com os animais selvagens e os anjos serviam-no. Depois de João ter sido preso, Jesus partiu para a Galileia e começou a pregar o Evangelho, dizendo: cumpriu-se o tempo e está próximo o reino de Deus. Arrependei-vos e acreditai no Evangelho. Palavra da salvação. Nós estamos a celebrar missa, como disse, sétimo dia, e o número 7, portanto, é um símbolo ali na porta do Senhor Santo Cristo dos Milagres, agora que fizemos, depois da renovação, aproveitando a parte antiga, e quem aumentou vai dar 7 corações, o que é um símbolo, e o número 14. Portanto, cada porta tem 7, e o número 14 refere-se às coisas do mundo, e nós é a grande escolha do Evangelho de hoje. Ou escolhermos as coisas de Deus, o número 7, ou escolhermos as coisas do mundo, o número 14, o número 4. Portanto, não é a nossa cultura, não é a nossa mentalidade, é a mentalidade da Terra de Jesus, mas nós, os latinos, seguimos um pouco esta simbologia. Nós, na última quarta-feira, celebramos as cinzas, e colocar as cinzas sobre a cabeça é uma humilhação. Humanamente não se compreende muito bem que alguém se abeire e se coloque cinza, mas temos que ir ao significado. No Antigo Testamento, quem pecava, os pecadores públicos, para mostrar que estavam arrependidos, na lei judaica, colocavam cinza, desuntavam-se em cinza para mostrar ao mundo que estavam envergonhados pelo erro que faziam. Isto está no Antigo Testamento. Nós, com Jesus Cristo, já não nos vamos aí sujar todos de cinza, mas colocamos, mas é o mesmo sentido, é a humilhação. É o ridículo perante o mundo, não é? É isso. O cristão apresenta-se com toda a humildade diante do mundo, e são estes princípios que nós vivemos. E na quarta-feira passada, então, e hoje mesmo, também na missa das 9:30, e o seu padre Leo também colocou na missa das 11, em inglês. Nós não vamos agora fazer, porque certamente já toda a gente recebeu as cinzas. A Quaresma é um tempo marcado pela penitência, pela conversão, por recordar os princípios do batismo, para tentar assumirmos, recomeçar o caminho de batismal novamente, porque nós, para o centro da nossa fé é
a ressurreição de Cristo. A noite batismal é a Páscoa, é o Sábado Santo. E, portanto, nós, com penitência, com conversão, preparamos-nos para recomeçar o nosso projeto batismal. É isso que nós fazemos no início da Quaresma. Os domingos do tempo da Quaresma são etapas que nos preparam para a celebração do mistério de Pascal de Jesus Cristo, o encontro com os compromissos que assumimos na pia batismal. Nós aqui na nossa paróquia, porque só temos 40 anos de história, e é fácil, rezamos, e agora no terço à noite, rezamos todos os dias. Esta semana tivemos poucos aniversários de quem foi batizado na nossa paróquia. É uma honra. É o entrar na família, e desde o Concílio Vaticano II, a pia batismal está no centro da Igreja, para nos dizer que somos o povo que parte daqui. Mas nem todos têm essa consciência. Mas a Quaresma, os domingos, são etapas que nos levam para a fonte do batismo, que é Jesus Cristo na Páscoa. O livro do Gênesis, na primeira leitura que nós ouvimos, fala-nos de um dilúvio. E o dilúvio, no dilúvio que fala a Bíblia, não é tudo mau. Porque no dilúvio começou a vida nova. Deus pediu a Noé que colocasse dentro da barca um casal de cada animal, e aí gerou-se uma nova vida. E a água do batismo, que a Quaresma nos prepara para a água do batismo, fala-nos deste dilúvio. Lavarmos-nos do mal para recomeçar uma vida nova. Há duas maneiras de olhar para o dilúvio de Noé. Do mal, destrói tudo, destrói os pecadores, destrói aqueles que estavam no mal, mas não são esses que interessam. O que importa é a vida que se gerou. E Noé estava a predizer aquilo que se ia concretizar com Jesus Cristo. E nós devemos olhar para a primeira leitura desta Eucaristia como a lua, como a nova vida. E depois o arco-íris, diz no final, o arco-íris, como que a significar o selo entre Deus e o seu povo, a aliança. No Evangelho, o Evangelho de São Marcos, capítulo 1, versículo 12-15, fala-nos das tentações de Jesus. E as tentações de Jesus têm três elementos comuns na vida de todas as pessoas: o deserto, o demónio e os anjos. É o que diz o Evangelho. O Evangelho de São Marcos é o mais curto, é o mais breve de todos os Evangelhos sinóticos. Nós sabemos que os Evangelhos dividem-se em Evangelhos sinóticos e o Evangelho de São João, que é outra coisa, é um Evangelho completamente diferente. Mas os sinóticos, São Marcos, que foi o primeiro, São Mateus e São Lucas, São Marcos é o mais curto, esta narração das tentações. E as tentações de Jesus são o deserto. E nós sabemos o que é o deserto. Já não temos feito muita experiência de deserto, que a nossa terra está cheia de neve, mas de onde viemos também há muita umidade, e sobretudo de onde esta nossa irmã de Vila Nova de Gaia do Porto, nossa irmã que hoje celebramos a missa de sétimo dia, onde viveu, também chove muito. Eu, quando fui estudar para o Porto, uma das coisas que para mim foi tão diferente, eu que vinha do Alentejo, foi o tempo. Eu não estava preparado para aquilo. Chovia muito mais, e os meus colegas do Porto não entendiam que eu dissesse isso. Mas isto é só para dizer que cada um vive onde lhe é permitido. Jesus foi para o deserto, e no deserto é o deserto do mundo. O cristão hoje vive no meio de tanta gente, mas ninguém nos compreende.
Ninguém compreende um cristão no mundo em que nós estamos hoje. É um deserto autêntico. Nós estamos... Não podemos contar muito com o mundo. Somos ridicularizados. Portanto, o mundo é este deserto. Não já o deserto físico. E depois o diabo e os anjos. E é a tentação normal da vida. Ou viver do lado de Deus, ou do lado do demónio. As propostas honestas, os erros. E Jesus fez a melhor escolha. Escolheu o lado de Deus. E durante a Quaresma, a nossa vida é isto. A tentação das forças do mal que se geram dentro de nós. O demónio não vem ter connosco e a dizer segredos ao ouvido, mas tem o seu caminho, tem a sua pedagogia, tem o seu método, mas não anda a dizer-nos segredos. Não, é a própria vida, assim como os anjos também não vão aí ao nosso ouvidinho dizer, olha que isto... Não, é ter a capacidade de fazer deserto, parar, rezar e tentar ouvir a voz de Deus dentro de nós, porque Ele fala de muita maneira, mas não é ouvido. Até pode ser um ou outro, uma outra pessoa, mas vamos, portanto, estas tentações de Jesus são a nossa tentação de todas as quaresmas. O deserto, o diabo e os anjos. E não tenhamos ilusões. Não tenhamos ilusões de fugir disto. Evoluímos muito, temos muito mais cultura que os nossos antepassados, temos muito mais preparação, cientificamente estamos muito bem preparados, mas acaba tudo por ser a mesma coisa. O importante é fazer a pedagogia dentro do nosso coração para saber distinguir aquilo que é o caminho, o lado do bem e o lado do mal. Saber sacrificar aquilo que é agradável daquilo que é desagradável. Aquilo que nos seduz e aquilo que nos dói. No fundo é esta a proposta que o Senhor Jesus nos faz. Então que o Senhor nos anime e continuemos a seguir os exemplos daqueles que nos marcaram na vida e pessoas da nossa família que vão partindo e continuemos a dar graças a Deus por eles e sobretudo colher as lições, como é que os nossos irmãos souberam resistir a estas situações do bem e do mal na vida, porque todos nós temos que responder, mas eu não posso responder ao bem e ao mal como a minha avó respondia, nem o meu bisavô. Tenho que responder no meu mundo de hoje com aquilo que eu sei, com aquilo que eu sou, com aquilo que eles me ajudaram a preparar e que eu tenho muito mais capacidades ou menos capacidades, não sei, para distinguir, mas é diferente, mais ou menos é diferente a minha situação da situação em que se encontravam os nossos antepassados. Então continuemos a rezar por esta nossa irmã, dando graça a Deus pela vida dos nossos irmãos que vão partindo, que o Senhor vai chamando e sobretudo nós colhamos aquilo que de bom eles nos dão e nos ensinam a ultrapassar as dificuldades. Seja louvado nosso Jesus Cristo. Creio-se, ó Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio-se, ó Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido, Pai, antes de todos os séculos. Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consciencial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo
e no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado. Sob Pôncio Pilatos padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, voltemo-nos para Deus, que salvou Noé e os seus filhos do dilúvio com que submergiu a terra, e oremos pela Igreja e pelo mundo, dizendo, cheios de confiança, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Pelos ministros da Igreja, pelos fiéis e catecúmenos, para que escutem o apelo feito a todos, arrependei-vos e acreditai no Evangelho, oramos ao Senhor. Senhor, tem pelos homens que governem as nações, para que não se deixem tentar pelo poder e estejam sempre ao lado dos mais fracos, oramos ao Senhor. Senhor, pelos que vivem na solidão e na tristeza, e pelos humilhados, desprezados e esquecidos, para que andes e encontram o que procuram, oramos ao Senhor. Senhor, pelos cristãos que iniciaram a quaresma, para que na oração, na partilha e no jejum, se preparem para celebrar a Santa Páscoa, oramos ao Senhor. Senhor, por nós próprios e pela nossa comunidade paroquial, para que o Espírito nos faça sentir fome da palavra e não deixe que sejamos vencidos pelo demónio, oramos ao Senhor. Senhor, Senhor nosso Deus, que fizeste uma aliança com todas as gerações, com a descendência de Noé e com os seres vivos, concedei-nos a graça de descobrir que só em vós se encontra a fonte do amor e da vida, por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Fazei que a nossa vida, Senhor, corresponda à oferta das nossas mãos, com a qual damos início à celebração do tempo santo da Quaresma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Jejuando durante 40 dias, Ele santificou a observância quaresmal e, triunfando das insídias da antiga serpente,
ensinou-nos a vencer as tentações do pecado, para que, celebrando dignamente o mistério de Pascal, passemos um dia à Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Santo, Santo, Santo. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso arcebispo, Mike Mahal, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos da vossa serva, Maria Amélia Azeredo Lobo, e seu marido, que, a quem chamaste para vós, configurada com Cristo na morte, com Cristo a um parto na ressurreição. Lembrai-vos também dos nossos outros irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Oremos, saciados com o pão do céu, que alimenta a fé, confirma a esperança e fortalece a caridade, nós vos pedimos, Senhor, ensinai-nos a ter fome de Cristo, o verdadeiro pão da vida, e a alimentar-nos de toda a palavra que da vossa boca nos vem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Desejo a todos boa noite e boa semana. E continuamos a convidar. Hoje vamos rezar o terço da Capela da Associação de Cristo dos Milagres e será com a comunidade de Toronto. Portanto, convidamos todos aqueles que estão em casa para rezarem, para estarmos unidos através da oração. A oração na igreja é como o sangue no nosso corpo. Sem oração não estamos unidos. E é através da oração que rezamos, que estamos unidos com aqueles que já partiram, com aqueles que precisam da nossa amizade.
a rezar uns com os outros é como sangue no nosso corpo. Portanto, convidamos a todos a rezarem connosco o terço às 8:30. Todos boa noite e deem paz e que o Senhor vos acompanhe. A esperança e o pó da estrada.